A deputada estadual professora Bebel viabilizou a destinação de mais 250 mil reais para a cidade de Águas de São Pedro, utilizar no setor de segurança pública. Os recursos foram solicitados pelo vereador Nelinho Noronha, sendo que 100 mil reais foram de emenda parlamentar da própria deputada Bebel, enquanto que os outros 150 mil reais foram obtidos junto ao deputado federal Vicente Paulo da Silva. O Vicentinho, com quem a deputada mantém um trabalho de parceria. De acordo com o Nelinho Noronha, os 100 mil reais destinados pela deputada Bebel serão utilizados para aquisição de um veículo para a utilização da Guarda Civil Municipal de Águas de São Pedro. Os outros 150 mil reais obtidos junto ao deputado Vicentinho serão utilizados aí para melhoria do sistema de segurança de águas de São Pedro.